Com a chegada da primavera e também aqui a festejar o Dia Internacional das Florestas, é tempo de conhecer aquele que será no futuro o Jardim Botânico da Ilha Terceira, algo que não existe por cá. É na Terra Chã, na zona da Matela, que também é agora possível contemplar a vista com esta torre hoje inaugurada. Vamos ver. O Jardim Botânico da Matela é um dos projetos que faz parte dos compromissos eleitorais assumidos por este executivo. Grande parte dos terrenos já eram do município, compraram os restantes e arrancaram com a iniciativa de arranjar este espaço e criar condições para ter um jardim botânico cá na ilha, com a plantação de espécies endémicas. Em pouco menos de um ano já há um grande avanço e diferença neste local, com a fase inicial de plantação já concluída. Neste caso, isto era uma pastagem que está neste momento já plantada com espécies endémicas. Ali naquela zona foi plantada uma colação de camélias e de azáleas, com o objetivo também de termos um espaço mais ajardinado para as pessoas poderem vir. E foi colocada esta torre aqui para permitir a visibilidade desta zona, e ali naquele alto que está lá atrás será colocada outra para permitir então ficarmos acima da cota. Da copa da floresta nativa que ali ainda existe, e com uma visão lá para baixo para a Terra Chã e com um horizonte muito alargado, porque dali avista-se desde São Jorge do Pico até o Monte Brasil, portanto tem um horizonte largo. E o objetivo é irmos dando corpo a um projeto que necessariamente terá que ser feito ao longo de muitas décadas, porque isto são espécies de crescimento lento. E, portanto, só vamos ter efetivamente um jardim daqui por uns 50 anos ou assim, mas algum dia tinha que se começar. E, portanto, está aqui o princípio daquilo que se espera vir a ser um espaço de excelência para o conhecimento da flora da Ilha Terceira, com a única parcela de vegetação nativa que ainda resta, a média altitude. Portanto, nós temos algumas áreas de belíssima vegetação de altitude, ali para a Serra de Santa Bárbara, aqui em zonas mais altas, mas nas zonas baixas e de média altitude, como é o caso aqui, praticamente todo o espaço existente foi humanizado e hoje são pastagens e as povoações, e portanto perdeu-se a floresta que era típica destas zonas. Restou esta pequena parcela aqui, que está a ser recuperada e a dar-lhe este grau de proteção para permitir que ela tenha outra visibilidade e seja visitada. Um projeto que pode levar décadas até chegar à sua conclusão, mas que pode ser já visitado. É o exemplo de uma das florestas de média e baixa altitude que se manteve estável há mais tempo. O grande objetivo passa por permitir o reconhecimento e identificação de plantas endémicas, com uma aprendizagem sobre a vegetação nativa da ilha. Este espaço é composto por espécies como o louro da terra, cedro do mato e urze. É um espaço aberto, as pessoas já podem cá vir, já podem subir aqui esta torre, podem ver o que aqui está. Claro que o espaço ainda está numa fase muito de arranque, portanto as plantas não crescem depressa, mas já é possível vir visitar e já é possível também visitar a mata que está aqui abaixo e ter um bocadinho a noção do que era a vegetação nativa da ilha. Este projeto também tem aqui uma colaboração com a Universidade dos Açores, que tem vindo a fazer aqui ao longo dos anos estudos, particularmente sobre uma vertente que é mais difícil de ver, porque é a vertente dos insetos, e portanto não é algo que seja fácil de observar, mas eles já foram fotografados, um trabalho da Universidade dos Açores, e nós dentro em breve contamos publicar um conjunto de fotografias desses habitantes desta floresta, de forma que as pessoas também possam ter uma noção de uma outra realidade que a olho nu é difícil de ver. Com uma das duas torres de contemplação já instalada, é possível ter outra visão deste espaço no futuro, e já com o impulso da Junta de Freguesia da Terra Chã, pretendem criar um trilho e valorizar a boa localização da Matela com mais de 25 hectares. Juntar a vertente da criação do gado bravo, a paisagem da freguesia e a vegetação nativa pode ser interessante. Pretende-se valorizar e preservar o património natural açoriano.